falando pra dizer: hoje a farsa vai acabar. Hoje não tem hora de ir embora, hoje ele vai ficar. O momento deve estar feliz e achando que ganhou. Então perdi. Eu quero ver você morar no motel. Pus as malas lá fora e ele ainda saiu chorando. Essa competição por amor só se deu pra me machucar. Tá na sua mão, meu papel. Daqui um tempo você vai se acostumar. E aí vai ser a ela quem vai enganar. Você não vai mudar e ele é Pois não, chega, né, Magi? Vamos! Quero ver tomando por uma cerca, viu? Eita, deixa mais! Pera aí, Linaldo, pera aí, pera aí! Passa, Linaldo, pro lado de lá, então. E aí, pulou seca? Pulei. Pulou seca, dona Mônica? Pulei. E é só dona Mazi? Também. Aqui é tudo de 14, ó. Ei, é tudo assim, ó. Camuflado. Caramba, é uma gaia. Pulou seca, Alibé? Bora. Ó o pneu, baixa mais, deita, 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 assim.
agora. Deita a frente, truto. Peraí, peraí. Todo mundo pulando a cega, até aquela chinesa ali, ó. Pulou a cega, dona Tudo, hein? Ai, tô morta. Morta, pulei. Roda o pneu agora, Caribe. Roda. Pulando cerca. Madame, é a primeira vez que a sua pula seca? Primeira vez. É a primeira vez, viu? E o senhor já pulou seca, é a primeira vez, não? Nós vivo pulando seca, meu amigo. Essa seca é tranquila. Todo mundo pulou a cerca, viu? Não passou ninguém, até minha esposa. Foi lá, foi pra tudo. Quem foi pra casa, as mães deixaram. Para, Jota! Tá saindo a foto. Tá filmando. Ai, papai, tá filmando. Todos ali pulou a cerca, todos ali pulou a cerca. Graças a Deus, é bom pular. Tudo ali, até a chinesinha. Da pulada de cerca. Todo mundo pulou a cerca.
Nadi. Nadi.